Estamos no Museu Dom Avelar, um espaço dedicado a preservar a história e a cultura que atravessam gerações. Aqui, o passado se encontra com o presente, revelando relíquias que remontam a séculos, o que fazem parte da nossa memória coletiva. A história desse museu começa em 1971, quando o padre Pedro Biondan e Lígia Souza Martins criaram o Centro Amoipirá, um movimento que fomentou atividades culturais na paróquia do Cristo Rei. O centro foi o alicerce para o acervo que hoje vemos no Museu Dom Avelar. O que começou apenas como um pequeno centro cultural, hoje abriga mais de 20 mil peças, coleções de moedas, fósseis e conchas, que trazem a diversidade histórica do museu. Um verdadeiro passeio no passado e contato com o presente. Entre as curiosidades do museu, destacam-se as coleções de numismática, que contam com 14.800 moedas catalogadas, algumas datadas de antes de Cristo. Para nos contar mais sobre o acervo e a importância do museu, conversamos com Mônica Mendes, assessora do Museu Dom Avelar, que nos explica a relevância histórica e cultural deste espaço. Padre Pedro começou esse trabalho cultural enquanto ele era pároco aqui do bairro Cristo Rei. Ele que construiu a paróquia, foi o primeiro pároco, e nessa época ele trabalhou com crianças, jovens, e lá começou o movimento cultural. Então ele era já um colecionador de moedas, selos e minérios desde os 7 anos, mandou pegar essas coleções na Itália e foi o embrião da formação do que é hoje o Museu Dom Avelar. Mas ele começou a montar lá mesmo, no centro social da paróquia, por conta desse trabalho cultural que ele já desenvolvia com jovens. Coleções essas, fósseis, conchas, moedas, né? E utensílios de cada país. Mônica, qual é a peça mais antiga, por falar nisso, uma peça mais antiga ou rara que o museu abriga? Tem como ser citado algum tipo de peça, algo arqueológico? Sim, nós temos um fóssil, que é o trilobita, que é mais antigo do que os dinossauros, só que eles estão extintos, tem mais de 250 milhões de anos. Mas temos também moedas do mundo antigo, de antes de Cristo. Então tem uma coleção bastante variada e também com datações bem antigas, inclusive aqui do Piauí também. Segundo Mônica, o Museu Dom Avelar representa mais que um espaço de preservação. Ele é uma ponte para o passado, proporcionando ao visitante uma viagem única pelas histórias e culturas que formam a identidade da nossa região. Cada corredor guarda memórias e fragmentos da história. Aqui, o passado e o presente se entrelaçam e o visitante tem a oportunidade de tocar no que há de mais profundo com a sua herança cultural. O Museu Dom Avelar não é apenas um repositório de objetos históricos, mas um local vivo de conhecimento e aprendizado, onde a história continua a ser contada, peças por peça, para que futuras gerações possam apreciar o valor da memória. Música.